Bienvenidos a Valencia. Un mar de conocimiento. Bom dia a todos, como les va? Gracias por estar con nosotros. Bom dia a todos, obrigado por estarem conosco. Eu sou Guillermo Arduino, jornalista internacional, e eu vou apresentar e moderar o painel uma vez mais. Hoje vamos estar falando de formando de maneira integral, particularmente o desenvolvimento das habilidades transversais, o pensamento crítico, o trabalho em equipe, redução de problemas complexos e, por outro lado, valores como ética, solidariedade, compromisso. Eu vou apresentar agora os palestrantes e vou começar com as perguntas. Eu vou presentear alguns minutos para vocês. Estamos na companhia de Alexandra Brandão, responsável, diretora global de recursos humanos do Grupo Santander da Espanha. Joan Guardia Olmos, reitor da Universidade de Barcelona, na Espanha. Edward Rockert, reitor da Universidade Peruana de Ciências Aplicadas, e Lúcia Teixeira, presidente da Universidade Santa Cecília, no Brasil. Edward, passando para Lúcia Teixeira, bem-vinda, tudo bem? Se a gente assumir que um ex-aluno adquire essa formação integral, como que poderiam contribuir desde a sua posição a enfrentar desafios sociais, econômicos e meioambientais também? Inicio homenageando uma roqueira brasileira, Rita Lee, que morreu ontem, porque homenageio a criatividade, a mulher brasileira, a quem lutou pela liberdade e também com alegria. Falando uma das frases, porque tem a ver com o nosso propósito de hoje, enquanto estou viva e cheia de graça, ainda posso fazer muita gente feliz. E os nossos alunos, o nosso trabalho educativo tem a ver com isso, fazer nossos alunos e nossas sociedades mais felizes, contribuir para os desafios sociais, econômicos e sustentáveis de agora e do futuro. E principalmente porque aprender não é só uma atividade, um lugar. Aprender é uma força que se vai para toda a vida. É descobrir nos nossos alunos capacidades que eles nem imaginam ter, para que possam cuidar de si, dos outros, do mundo. Um mundo doente, um mundo com problemas climáticos, ambientais, conflitos armados, desigualdades sociais e ainda ameaça às democracias. Este mundo que precisa ter nos nossos alunos suas competências socioemocionais, a saúde mental. Em meu livro, um dos últimos livros, Caminho para Ver Estrelas, em que o livro previa uma epidemia mundial em 2020, falava que a maior epidemia seria a saúde mental, não apenas dos jovens, de todos. Preparar o aluno para que ele tenha essas competências, para que ele possa, então, atuar neste mundo, este mundo doente. Aprender a conviver bem com a tecnologia, a cidadania digital. Neste mercado de trabalho que muda, um mercado volátil, em que as competências que lhes damos hoje podem estar defasadas quando forem atuar. Também lembrar
que o ODS 4, Objetivo do Desenvolvimento Sustentável, que é garantir o direito de educação e aprendizagem significativa ao longo da vida, ele ajuda outros ODSs a aprender a ser mais tolerante, a ter vidas mais saudáveis e sustentáveis, além da sua própria cidadania, e também sair do ciclo da pobreza. Pobreza que muitas vezes traz nossos jovens latino-americanos para a Europa. Nossos jovens que buscam uma vida melhor. E agora, uma longevidade humana, que as pessoas possam trabalhar mais e viver mais e melhor. Um minutito. Evidentemente, tempo, lugar e circunstância... É claro que o tempo, lugar e a circunstância são do que a Lúcia está falando neste caso. Precisamos considerar, né? Interessante que em Estados Unidos, um dos pilares da Constituição é the pursuit of happiness, a perseguir a felicidade, ou seja, garante a procura da felicidade, não só a entrega. Essas habilidades socioemocionais estão falando mais de formação do que informação. Com seus pares, com seus professores, com as comunidades, a experiência da vida real, não uma vida hipotética do discurso que nós temos que caminhar para que a discussão, o debate, leve a ações efetivas, não é? Para que estejam preparados a atuar neste mundo e também transformar o mundo. Com sensibilidade social, evidentemente. Claro. Muchísimas com sensibilidade gracias. Social, é claro. Muito obrigado, Lúcia. Eu gostaria de perguntar a Joan. Tem uma pergunta pontual para a Lúcia. Que fala da formação integral. Por que que somente, perguntam, aborda-se a dimensão acadêmica, esquecendo outras dimensões da pessoa, voltando à apresentação original. Mas por que que isso acontece? Nas universidades, as escolas, são as últimas, às vezes, a incorporar as transformações. Às vezes são mais resistentes, até porque são reguladas por legislações que as fecham, não é? Em disciplinas. Não pensamos assim, compartimentado. Nós, então, além de enfatizar o pensamento criativo, a imaginação, não é? E também passar por essa reestruturação cognitiva. E é a que estamos vivendo hoje, não é? Talvez em mundos paralelos, como estamos vivendo, o físico, o digital, o que se chama agora o figital. E não apenas competências acadêmicas, mas estarmos preparando, como já há várias experiências em nossas universidades, para a educação problematizadora, aquela que traz problemas, que faz com que tenhamos que desaprender, muitas vezes, aquilo que fomos ensinados de uma maneira tão rígida, desaprender de certos padrões e também, principalmente, desaprender de preconceitos, vieses, já que vamos conviver na universidade com um público intergeracional, intercultural, e que precisa ser mais do que nunca a tônica da nossa sociedade para que haja essa inclusão, não apenas do conteúdo acadêmico, como também de todas as dimensões de uma pessoa humana. Gracias. Aí... E falando da criatividade, eu acredito que essa pergunta é para a Lúcia. Fala, olha, concretamente, como que vocês promovem a criatividade nas instituições? Inicialmente, deixar com que se trabalhe livremente e deixar errar, porque a criatividade envolve a experimentação, a imaginação.
e não apenas respostas prontas, pré-concebidas para algo que é certo. Então, estimular a criatividade, a imaginação, é deixar com que, além de trabalhar com seus pares, também você possa errar, o que no mundo de hoje é muito difícil. Mas a universidade é o lugar onde se pode pensar sem pressa. Claro que também temos um compromisso com a qualidade, com a relevância e com a pertinência. Mas o pensamento crítico que queremos dos nossos estudantes para que eles possam atuar e transformar o mundo, fazer as transformações sociais, econômicas, ambientais e principalmente em termos de cidadania, exige essa experimentação. Exige também que eles deem sentido à sua experiência universitária. E que sentido os nossos estudantes dão à sua aprendizagem se eles não são parte ativa dela? Eles precisam ser parte ativa, de forma que, convivendo e experimentando, eles possam se valorizar e dar sentido à sua própria vida, ao seu trajeto, porque muitas vezes o jovem no mundo não vê perspectivas. Em que vou trabalhar depois? Esse mundo caótico, os políticos, os adultos, aqueles que aí estão. Então, é preciso que eles deem sentido também à sua aprendizagem, de forma que eles possam fazer a sua experimentação e mudar também todo esse nosso estado de coisas. Junto, é claro, com os mais velhos, sabendo que eles vão viver mais, teremos mais longevidade e que possamos interagir todos. No Brasil, nós ainda temos poucos jovens de 18 a 24 anos conseguindo chegar ao ensino superior. Temos só 18% de jovens ainda. E a maior parte desses jovens estão nas instituições privadas, que recebem 77% de jovens, e a maioria deles vem da escola pública. São estudantes mais carentes. Então, no mundo, e não apenas no Brasil, precisamos aumentar esse financiamento mundial, cumprimento os esforços e também todas as instituições de ensino, não é, que fazem esse trabalho, incluindo o jovem carente, para que tenhamos mais justiça social. É interessante ver, para concluir aqui, como algumas palavras vindas da apresentação têm a ver com a redefinição do que fazer, porque não podemos ignorar a mudança que temos à nossa frente, sem esquecer a essência da universidade, sem perder essa essência. A mudança deve existir, só que, ao mesmo tempo, é progressiva e deve ser adaptada. Porque aprender, como foi dito aqui, é uma força. E o empoderamento do ato educativo do professor deve existir para essa adaptação. Eu acredito que uma das palavras mais importantes foi agilidade educativa. Como isso deve ser alimentado para gerar essa ductilidade e flexibilidade e poder constantemente preparar as pessoas que possam ser adaptadas à mudança. Haja vista a disrupção. Bom, gostaria de agradecer a todos vocês. Muito obrigado por estarem conosco. Alexandre Brandão, de Santander, Espanha. João, da Universidade de Barcelona. Edward, da Universidade Peruana de Ciências Aplicadas. E Lucia Teixeira, da Universidade de Santa Cecília, no Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês. Tenham um bom dia.